Peguei. Peguei o outro ali. Peguei. E aí, guerreiros do Airsoft, bem-vindos a mais uma partida aqui no canal Ghost Soldiers. E desta vez aí um captura bandeira muito bacana aí, utilizando o escudo da nossa equipe. Então espero que vocês gostem e deixem aquele like, se inscrevam no canal para ajudar também e compartilhem se possível aí nas redes sociais. O vídeo tá muito bacana, tem muitos kills aí, então vale a pena conferir. Beleza? Segue o vídeo aí. Não, esses dois aqui não. Calma, cara. Não passa. Mas quem aqui? Nossa, tá todo mundo aqui atrás. Tá na casinha de energia. Não, segura aí. Calma. Limpa. Pode ir, já limpou. Vem. Bota ali, ó. Peraí. Vem, pode. Entra com o cara Vem, escudo! Vem, Ghost. Peguei. Avança aí. Avança, Ghost. Aqui eu tirei minha fila. Vira a diagonal e vai atrás dele. Vai expor.
Entra, entra. Entra, entra. Vai lá, traz outro squad, traz outro. Foi. Foi eu atuar, bora. Carregar. Tem que pegar avançada pra pegar difícil ali. Terceira porta. Vem, vai. Você morreu também ou não? Pegou tiro já era. Pegou tiro em você? Certeza? Não, o cara passou direto na sala. Vem ele aqui, ó. Vem comigo aqui. Você aqui, ó. Ah, você tá de luneta. Fica então você lá no fundo, vem você comigo. Cuida seu fundo aqui atrás. Ou melhor, cuida lá. Cuida lá. Se você não vem comigo, vai falar assim. Vem aqui comigo. Sem força! E
assim conseguimos cumprir com o nosso objetivo, que era capturar a bandeira. Espero que vocês tenham gostado da partida. Se gostaram, deixe aquele like que ajuda muito, compartilhe nas redes sociais se possível e também se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos, beleza? Um forte abraço, até a próxima e força e honra sempre!